Vamos lá, a gente vai seguir um padrão que eu já uso nos meus outros vídeos, para o vídeo ficar mais dinâmico. Tudo quanto é documento que aparecer, eu não leio agora, eu simplesmente abro, ele aparece na tela, eu pauso, e aí vocês pausam para poder ver o vídeo. E eu também leio esses documentos também quando eu pauso o vídeo depois. Pra ler, pra agora, ó. Não li, mas dá tempo de vocês pausar o vídeo aí pra ler quem quiser. E quem não quiser, não precisa. Eu só vou deixar alguns documentos na tela, porque tem algumas missões que são baseadas em documentos que a gente lê. Então eu preciso delas. Repetindo, aqui é o Dutch. Dutch, tá aí? Eli. Aqui é Ray Ray. Alguém aí? Andy. Para quem quer que esteja na prisão, me escuta. Eu não quero se quietar. É mais idiotice de Adelete. Alô, pode me escutar? Quanto Alô? Tempo vamos aguentar? Enfim, me liga Puta quando puder. Merda. E se cuida. Repetindo, aqui é o Dutch. Eli, Mary, Jerome. Alguém aí? Câmbio. Pronto para trabalhar? Não Com me certeza, apresentei parceiro. direito ainda. A maioria me chama de Dutch. Eu tenho tentado entender o que está acontecendo. Nada bom. O pouco que consegui entender é que os seus vivos, por enquanto. Ótimo. Parece que eles se separaram. Cada um foi entregue a um membro diferente da família do Joseph. Você quer resgatá-los, eu entendo. Tenho amigos que foram pegos também. O problema é que não tem reforços a caminho. Ninguém sabe o que está acontecendo aqui e não saberão até certo mais. Tem que ter gente por aí disposta a enfrentar esta seita. Nós só precisamos mostrar a eles como. Precisamos formar uma resistência. Então a primeira coisa que faremos é tomar controle desta ilha. Depois que tivermos um pouco de espaço, podemos ver o próximo passo. Tem uma arma e um mapa no cofre, bem ali. Pegue-os. Eu vou te chamar no seu rádio depois de você se acalmar. Galera, cuidado lá. Eu vou tirar todo o som de música aqui, porque tá tendo muita música. E eu já tive problema de perder um vídeo inteiro por causa de música. Esses filhos da puta estão dispostos a morrer por aquele psicopata que é líder dele. Esses documentos aqui eu vou ler, beleza? Vou começar pelo chefão. Líder do projeto do Portão do Éden acredita que é um grande colapso iminente e se julga não é moderno. Pensa que Deus fala com ele e que ele disse para salvar o máximo de almas que puder. Agora que começou a ceifa, seus seguidores estão dispostos a morrer por ele. Fez seu pessoal construir bunkers enormes para protegê-los quando sua profecia se realizar. O sujeito é completamente maluco. O pai. Essa menina aqui agora. A sereia. Fate. Não sei qual a relação dela com os outros, parece que ela simplesmente apareceu um dia. Ela vai contar uma história triste para você, mas Fate é mentirosa, manipuladora. Ela envenenará sua mente com a bênção se você der a chance a ela. Todo mundo que vaga pelo rio Rimbane acaba morto ou trilhando o caminho para se tornar um dos anjos descerebrados que fazem um trabalho pesado da seita. Show. Jacob, o soldado, o irmão mais velho de treinar a milícia deles nas montanhas de Whitday. A única coisa que ele acredita é em sacrificar os fracos. Parece estar realizando alguns experimentos psicológicos no norte. Várias histórias horripilantes sobre pessoas se agredindo do nada têm sido associadas à criação dos lobos monstruosos do norte, os quais a seita chama de os juízes. Chama de juízes. E esse aqui é que a gente vai enfrentar primeiro. John Cid, o Batista. O caçula dos irmãos Cid, talvez o mais sádico.
Encarregado do recrutamento para a seita. Marcação, purificação, confissão e expiação. Esses são os quatro estágios pelos quais ele faz todos passarem para serem membros do Portão do Éden. Se eles sobreviverem, John diz a todos para aceitarem o poder do Sim, para convencer seus seguidores a fazerem qualquer caralho que ele pedir. Psicopata classe A. Perfeito, adoro psicopatas. Bem, ele me deu uma chave. Acho que é daqui. E espólios. Uma carta pro Dutch que alguém escreveu. Nossa, grande coisa, mano. Uma caixinha de spoilers aqui. Que lugar de merda. Bem, vamos vazar daqui. Pegamos o cara. Já era. Pensei que era o meu filho. Apertamos um cara aqui. Spoilers. Acho que vou pegar essa metralha. Beleza, esse cara aqui, ele sabe alguma coisa sobre... Esses fanáticos estão fora de controle. Tesouro. Se você quiser se proteger, acho que tem provisões de preparador perto da garagem de barcos. Deve ter equipamento bom deixado pra trás. Daqui a pouco eu vou lá. Vamos libertar 100% essa ilha nessa gameplay, beleza? Como eu já fiz isso... Normal, no fácil vai ser moleza. Se eu não me engano, tem mais um. Será que vamos poder caçar depois do colapso? Eu vou voltar pra pá. Você tá contando, mas a gente tem pontos de vantagens, que tipo, você mata 10 pessoas atropeladas, 10 pessoas com arma corpo a corpo, etc.
Você vai desbloqueando esses pontos de vantagens. E esses pontos de vantagens é o que a gente antigamente fazia com base de caçada. Quero dizer, antes a gente ia no Far Cry 4 e tal, você ia lá, coletava pele disso, pele daquilo, osso daquilo outro, que não sei o que, não sei o que lá. E montava uma luva nova, um coldre novo, etc. Aí que a gente consegue os pontos. Aqui a gente ainda não tem esses pontos, mas é assim que funciona. Vamos ver mais o que eu posso fazer aqui. Vamos aqui no estoque do preparador primeiro. O mais próximo. Não tenho como agradecer. Vamos lá. Tentei entrar no estoque subterrâneo, mas um cano estourou e mudou tudo. Não faço ideia de que ainda pode ser resgatado. Precisamos de combustível para ligar a bomba e drenar a água. Sei que o botão para ligar está na garagem de barcos, mas está trancada. Se você não deixou a chave, já era isso com você. Ok, a gente tem que drenar essa bomba. Cacete, jovem. Você já é necessário. Esse é o local de um estoque de preparador. Se conseguir entrar, geralmente tem um monte de coisas úteis nesses lugares. Vai dar uma olhada. Olá. Beleza, liga uma energia. Vamos drenar a água. Alegria. Sorte, o pessoal daqui tem estocado todos os materiais necessários. É só coletá-los Eu e amo começar a criar os explosivos. A melhor arma de Far Cry. Beleza. Agora vamos lá, a gente tem que salvar aquele cara ali. A gente tem um ali e tem outro ali. Já era. Os Edenetes me afetarem. Não me ajude a voltar pra luta. Obrigado, agente. Tá livre, parceiro. Gente, não é porque tá no fácil, mas arco marca mata de one hit mesmo, tá? Tá no normal. E vamos lá, vamos contratar. Olha isso.
Pode ser divertido. Oi, agente. Vamos ver no mapa aqui. Tá, vamos lá. Agora que você tem companhia, vocês deveriam ir para a estação de pesquisa da floresta. Ele de depósito para aquela porcaria da bênção. Tira eles de lá e mostra. Aperte para mandar sua arma já. Ninguém vira até o local-alvo. Perfeito. Não tá mais de brincadeira. Oh, Ethernet por aqui. Sem problema. Ah, droga, já me acharam. Tô tomando no aqui. Cadê, pô? Descendo, tem que pegar as coisas que os mortos não precisam. Beleza. O máximo de flecha já. Eu sei como isso. Vê se faz alguma coisa. Você é um anjo, obrigado. Parceiro, tá livre. Aí que a gente desbloqueou um novo ponto no mapa. Isso é bom. A seita anda rondando o entorno da ilha há semanas. Parecem estar tentando montar uma base de operações no velho posto da guarda florestal. Todo mundo aqui já teve algum pequeno negócio em algum momento. Ser habilidoso dá uma vantagem. Alguém sempre precisa de você para alguma coisa. Beleza. Vamos lá primeiro. Explodir aquela igrejinha, depois a gente parte pra missão principal lá do posto avançado. Vou pegar um ângulo melhor. Tranquilo, parceiro, fica à vontade. Digo, por que não? Pensei que eu ia virar comida de minhoca. Agora vamos pra missão, né? Só 100 metros. Ainda bem que essa ilha é pequena. Vou me mover!
Inimigo avistado. Só ali já tem um monte, hein? Chance de organizar essa resistência. O próximo passo é liberar o sinal de rádio. O meu tá dando pau. Não consigo falar com ninguém fora da ilha. A torre de rádio perto da costa sul deve estar estragada. Acha que pode resolver isso pra mim? Tranquilo, irmão. Vamos lá. Tem um carrinho aqui, né? Que merda. Talvez a gente tenha merecido isso. Chegamos na torre de rádio. Caminhão ceifeiro. Vamos dar uma olhada aqui. Cadê esse caminhão ceifeiro? Temos que aproveitar o máximo que temos. É o que fazemos. E somos muito bons nisso. Eu, hein? Tá bugado esse. Não. Aceito o caminhão ceifeiro. Vamos subir aqui. Eu sei o que você está pensando e não. Eu não vou mandar você ficar subindo nas torres do condado inteiro. Não se preocupa e tenta não cair de cima delas. Era bem interessante quando a gente ficava subindo nas torres. Eu senti falta de ficar subindo nelas. Normalmente era o que eu fazia primeiro no Far Cry pra liberar todo o mapa e tudo mais. Ei, agente! Se transformar em alguém. Vamos abrir o seu mapa. Vou explicar o que eu tô ouvindo. Show. Vamos olhar o contexto inteiro. Diminua seu mapa pra podermos ver o condado inteiro. Hope County é dividido em três regiões. Ao norte tem as montanhas de Whitetail. São comandadas por Jacob Seed, o irmão mais velho daquela família maldita. Jacob é quem tá treinando. Eli, a milícia de Whitetail, tá tentando resistir, mas o Jacob tá pronto para pisar em cima deles. A sudeste daí tem o rio Renbane. É território da Faze, a pequena irmã. Já ouvi muitas histórias sobre gente enlouquecendo num lugar chamado de A Benção. Agora, pega a direção oeste via Holland Valley. O John Seed acabou de passar por lá e tá pegando tudo em nome da seita. Tô captando diversas outras ligações no condado inteiro. Vou te dando informações sobre o que for útil.
Aqui é a Ray. Aqui é a Ray Ray na plantação de abóboras. O Boomer tá pirando. Eu não... Aqui é a Ray Ray na plantação de abóboras. A névoa deve se dissipar em breve, o que significa que podemos tirar você dessa ilha. Aguente firme, não deve demorar. Beleza, galera. Primeira missão que eu vou fazer ao sair da ilha vai ser ir atrás do cachorro, porque o cachorro ajuda pra caramba, mano. Pra quem gosta de ser furtivo que nem eu. O cachorro, ele é excepcional, cara. O cachorro é demais. Então, curtam, compartilhem. Agente, tô captando algo a partir de Holland Valley. É uma transmissão do John. Você precisa ver isso. Somos pecadores. Todos nós. Você, eu. Mesmo o pai é maculado por pecados. É um veneno que anuvia novas mentes. Sabiam que é possível se libertar do pecado? Que todos os seus sonhos podem se tornar realidade? Que tudo pode ser superado com a aceitação de um conceito simples? O de que a libertação dos pecados pode vir do poder de uma única palavra? Sim, sou um pecador. Sim, desejo me livrar das angústias. Sim, devo me redimir. Se estiver vendo isso, saiba que você foi escolhido. Será purificado, confessará seus pecados e lhe será oferecida redenção. Não se preocupe. Não precisa fazer nada. Iremos até você. Bem-vindo ao Portão do Éden. Merda, John Cid pegou a sua parceira Harrison. Ela tá na merda, jovem. Você precisa ir agora mesmo. O seu mapa para você começar. A serraria ao norte, a cadeia de Hope County ao leste e a cidade de Falls End ao oeste. A decisão é sua, mas se eu fosse você, eu começaria por Falls End. Eu não sei o que fazer.